Yo, Packers. Levanta só uma back phone. Yeah. Just like that. Ganda beat. Alguém tem que começar a conversa. Alguém tem que vos dizer o que pensa. Faz só o teu combo, meu irmão não compensa. Foi o que eu ouvi, mas isso aqui não é conversa. Um gajo só é pobre, isso aqui não é doença. Também não é burrice, eu sei bem a diferença. Só vocês a roubar, tem que ser vice-versa. Não posso viver preso, isso aqui não é sentença. Não mudo a minha essência, não é preciso ciência para perceber que eles não querem a minha presença na imprensa. E nem eu quero a minha presença na imprensa. Eu quero a presença de comida na dispensa. Eu digo ao mundo, não brincas com a minha cabeça. E digo ao padre, não fazes nenhum tostão com a minha crença. Nós somos os segregados de nascença. Então tu queres que eles queiram que a gente vença. Ricky Mills, blog da banda. Falta de machos nesse mundo machista. É tudo cinzento nesse mundo racista. Não dá para ser pobre nesse mundo elitista. Ninguém dá boleias nesse mundo taxista. Nada dura para sempre, tens que ser imediatista. Tudo muda no instante para essa geração do Insta. Mas eu não vou mudar para estar na lista. Por isso é provável que eu desista. Se for para eu mudar por opiniões, vamos comparar a geração que compra visualizações. Mano, eu tô fora, eu não vivo pro mundo. Eu tô habituado a nada, eu não me importo com tudo. Mano, eu não pago pra ser visto, as pessoas pagam o que eu visto. Eu não tô a passear no palco, eu vivo disso. Então meu mano, brinca bem, o mundo quer que eu minta bem pra que o mundo se sinta bem. E se não for pra ser pastor, eu prefiro nem existir. Não nasci pra ser ovelha, não nasci pra seguir ninguém. E nem vou dizer nada que tu queres ouvir. Eu vou dizer aquilo que eu acho que tens que ouvir. Ou melhor, aquilo que eu tenho que dizer. Yeah.